Meia-noite, ao meu quarto me recolho. Meu Deus, é este morcego, e agora, vede? Na bruta ardência orgânica da sede, morde-me a goela e guine o escaldante molho. Vou mandar levantar outra parede, digo, ergo-me a tremer, fecho o ferrolho e olho o teto, e vejo ainda, igual a um olho, circularmente sobre a minha rede. Pego de um pau, esforços faço, chego a tocá-lo, minha alma se concentra, que ventre produziu tão feio parto? A consciência humana é este morcego, por mais que a gente faça à noite, ele entra, imperceptivelmente, em nosso quarto.